Eu sou a Agni. E eu sou a Maíra. E esse é o canal Sinceramente, onde nós vamos falar com vocês das coisas que a gente gosta, das coisas que a gente já viveu, dar dicas, falar dos nossos gostos, comentar do que está acontecendo no mundo. Mas primeiro a gente vai falar um pouquinho da gente e o que motivou a gente fazer o canal. Eu sou de Bauru, no interior de São Paulo. Eu tenho 27, quase 28 anos. Eu sou formada em Relações Internacionais, não atuo na área. Tenho pós em Administração e Engenharia de Produção e trabalho com a minha família, na empresa da minha família. E você, Má, fala aí. Bom, gente, eu sou de Tatuí, interior de São Paulo. Tenho 29 anos, muito triste saber que 3.0 está chegando. Eu sou engenheira e tenho pós-graduação em Gestão de Projetos. No momento eu estou procurando emprego, mas eu gosto de trabalhar na minha área e acho que é isso também que motivou criar esse canal junto com a minha amiga. Porque a gente chegou num ponto da vida, beirando os 30, trabalho, casa, e aí, que tem mais? Então foi a ideia de criar o canal pra gente dividir as nossas dúvidas, angústias e anseios da vida, né? Trabalho, cuidar da casa, e aí namorado, qual é o próximo passo, vai casar, não vai casar? Sociedade, as cobranças em cima da gente, por ser mulher ou não, pela idade, tá perto dos 30. Infelizmente. Coisas que a gente passou pela vida, por exemplo, a faculdade, foi o que a gente queria, não foi? Por que ou não, como que é o mercado de trabalho? E a gente pretende dar sempre uma pinceladinha de bom humor, falando de make. Falando de beleza, moda, essas coisas, viagens. E a gente quer mostrar também que os problemas de todo mundo, a gente também vive, todo mundo vive, somos pessoas normais. É o famoso gente como a gente, né? Nós somos um misto de... Ao mesmo tempo que a gente gosta de coisas de beleza e moda, a gente também é um pouco geek, porque a gente gosta de Star Wars, seriados, filmes, livros. Muitos livros, que a gente vai compartilhar o que a gente gosta, livro que a gente leu e recomenda. Então é isso. Espere o nosso primeiro vídeo, que em breve vai entrar no ar. Espero que vocês curtam. Se inscrevam no canal. Comentem bastante, que a gente vai fazer muitos vídeos baseados nos comentários de vocês. A gente vai fazer de coração pra vocês. E é isso. E é isso. Um beijo. Tchau. Tchau.